bora beber uma, bora beber, bora. As músicas que a piazada fica me marcando sempre nos easters, né? Eu sei que vocês vão marcar de novo com essa música, vocês sempre me marcam com essa música, né? Eu já tô até já sabendo o decor com as músicas que é aqui. Deus o livre, sem mais brincadeiras, piazada. Estamos de volta aqui com a nossa série de Farming Simulator 19. Hoje trazendo pra vocês o episódio 33 aqui do Mapa Sul do Brasil. Continuando aqui então agora com o nosso plantio, rapaziada. Plantar aquele sojão pra dar um retorno pra gente, porque eu tô no meio de uma colheita de cevada. Você que assistiu o vídeo das 11 horas da manhã, compramos uma Scania P300 e... fugiu aqui agora, se é 60, se é 90, qual que era? Era P360, 9L, né? Enfim, compramos aquela Scania, ela tá lá no meio da roça. Às 3 horas da tarde eu inventei de vender toda essa cevada e eu tô com um pouquinho de dificuldades na hora de tá pegando esses grãos aqui da roça, tanto que eu ainda nem colhi tudo. E eu vou precisar então tá indo atrás hoje de alguma bazuca. A gente vai pegar aquele Valtra que eu tenho aqui original aqui na fazenda. Só agora não sei, rapaziada, se vocês querem que eu coloque um Valtra BR, comenta aí hashtag BR, porque a minha dúvida aqui é a seguinte: a minha dúvida é se a gente vai continuar com esse Valtra que tem original aqui, ou se a gente vai pegar algum BH igual eu tinha antes, né? Fazer aqueles conjunto louco, BRzão, coisa mais linda. E deixa eu só fechar, eu esqueci a tampa aqui da plantadeira aberta, ó, que eu coloquei tanto fertilizante, tá? Foi 990 litros ali dentro. E em questão de sementes, foi 495, que é um pouquinho a menos. E, cara, na real, não sei se eu já vou colocar pra plantar agora. Eu vou esperar pelo menos o funcionário parar de colher lá em cima, tipo, terminar tudo esse eito que tem aqui, pra daí sim eu colocar essa plantadeira aqui pra botar pressão. E vamos lá agora ver o que nós vamos fazer com o Valtra. Eu não sei se eu pedi pra vocês sortar o likeão, galera, mas galera, bora sortar o likeão. A nossa metona de 1.500 likes aí, que esse aqui é o terceiro vídeo do dia, episódio 33. E eu vou estar deixando por enquanto só até o funcionário, na verdade a funcionária, terminar de colher aqui esta cevada, pra gente estar começando de plantar. E outra coisa que eu vou fazer é você tirar... Eu vou tirar daqui essa Scania. Essa minha Scania P360 não pode estar ficando aqui no meio. É, que eu tenho até medo que... Agora, como que ela vai estar enchendo? Deixa eu já baixar os eixos dela aqui. Mas como que ela já está enchendo aqui agora, rapaziada? O meu medo aqui depois vai ser que ela funde aqui na roça, tá? Não sei se nesse mapa tem essa física, mas tem alguns mapas aí que se a gente para aí no meio da roça, caminhão empaca, né? Não sei se vocês se recordam lá no Lone Oak Farm. Faz tempo já, cara, que são já de meio ano atrás. Eu tive lá um caminhão que atolou, se eu não me engano, foi um Constellation azul, ficou empacadão lá no meio da roça e eu acabei me lascando. Vamos estar deixando agora aqui minha Scania. Só vou desligar aqui os farol de xenon, porque como é um farol forte, a bateria logo acaba. Aí nós não queremos fazer chupeta numa segunda-feira, né? Se fosse pelo menos sexta, tô brincando. tô brincando, não leva a sério. Parem com essas granulagens, ó. Galera, o trator que eu vou utilizar vai ser esse Valtra T194, tá? É, ele tá aqui embaixo no confinamento de animais, tá? Eu esqueci o nome que vocês falaram, que se chama esse confinamento. Se alguém souber, deixa nos comentários. Mas eu sei que tem um nome específico aqui pra esse confinamento aqui. E, enfim, eu vou estar deixando esse negócio aqui, esse implemento. Deve ser pra triturar alguma comida, sei lá. Não lembro agora ao certo. Deve ser pra alimentar ela, né? Pra fazer a mistura. Eu vou estar deixando ele aqui. E eu vou descer lá embaixo na loja pra gente ver alguma bazuca, tá? Vou ter que ver alguma que vai me ajudar, né? Que vai dar conta aí do serviço pra mim. Porque, querendo ou não, o caminhão na roça tá complicado. E eu vou já diretaço. É, tô pensando em hoje comprar uma bazuca pra colocar nesse Valtra aqui mesmo. E depois, quando a gente tiver dinheiro, colocar algum Valtra BR, tá? Então já vai comentando pra nós. E eu acho que eu peguei o caminho errado aqui. Fica um lago, acho que aqui é pra pegar água pros animais, ó. Pra gente sair, eu tenho que, eu acho que ali pra direita. Eu tô meio perdido ainda, porque o mapa é novo. Eu sei que vocês estão jogando muito, tanto a galera do Xbox, tanto a galera do PlayStation 4, todo mundo aí tá geralzaço jogando nesse mapão. Quem joga no PS4, comenta #PS4. Quem joga no Xbox, comenta #Xbox. Que box? #Xbox. Eu falei que box, mano, as ideias. Mas pera lá que o menino da porteira tem que abrir as portas aqui, ó. Vou tirar isso aqui. O assistente está com o tanque de grãos cheios, ó. A colheitadeira já tá cheia lá. Só que eu vou esvaziá-la só depois, quando eu voltar com a minha bazuca.
O meu Pazo com. Tá, galera, aqui pela frente, será que dá pra sair da sede? Eu não lembro. Eu acho que essa estrada, até deixa eu olhar, vou de a pé aqui mesmo. Mas eu acho que aqui não tem saída, né? Aqui vai só direto pro silo. A única saída aqui da sede, se eu não me engano, rapaziada, é essa daqui mesmo. Aí a gente pode ou ir por baixo ou por cima, né? Tanto faz. Eu vou sair lá na loja de qualquer jeito. Só que o caminho que eu achei mais perto ainda é, tipo, passar aqui pra esquerda, né? Cortar ali na frente das gramas ali das vacas, que ali na frente da tem um campo que é só de grama pra tá alimentando as vacas, né? Que esse campo ainda não é meu, né? Mas eu pretendo comprar. Como que o meu confinamento de vacas fica ali em cima, ó. Acho que vai ser interessante eu comprar esse campo aqui. E, enfim, vamos cortar caminho aqui que fica muito mais perto. Fica a dica pra vocês, vale muito mais a pena você tá indo por aqui pra tá indo lá pra loja, ainda mais quando você tem um trator que anda rápido, ó, quando passa de 50 km por hora. Porque teve uma época aí que eu tinha um trator que não pegava nem 15, aí eu sofria um pouco, sabe? Era bem, bem complicado mesmo pra tá vindo pra cá. Mas aqui ainda vai suavemente, tranquilex. Tranquilex, embrasadão. Só vamos cuidar. Eita, vamos dar umas freadinhas. Opa. Aqui nessas descidas aqui, rapaziada, eu vou começar de fazer um pouquinho mais na manha. Porque vocês lembram quando que eu desci aqui a primeira vez hoje com a nossa Scania, né? Mano, com a nossa Scania foi osso. Os pneus dela pareciam uma linguicinha, né? Tá, pega. O assistente concluiu. Pera aí. Deixa eu só lá ver. Essa colheitadeira, ela já concluiu aqui o serviço. Eu já vou botar ela pro outro lado da roça, mano. Eu achei que ela tava cheia, rapaziada. Eu juro. Eu achava que ela já tinha enchido. Esse campo é meio de lado, assim, né? Pro cara trabalhar. Tanto pra colher, tanto pra plantar. A gente pode ver que o campo é bem de ladinho mesmo. Bem diferente dos outros campos que a gente tá acostumado a trabalhar. Mas é só fazer assim que é sucesso. Botar a plantadeira aqui, ó. Ela vai fazendo depois as linhas certinha. Opa, porque eu tava olhando pras linhas e não vi que aqui também tinha cevada. Tem muita cevada. Das máquinas do crazy. Tem muita cevada aqui pra cima ainda, rapaziada. Vamos só apertar aqui pra descer, ó. Colher esse 8 leitinho, ó. Tem que ser naquele mesmo esquema que eu comentei agora há pouco com vocês. Pra ela tá acompanhando aqui o terreno. Então possivelmente eu vou ter que deixar assim. Vou deixar aqui o funcionário, só que ela já vai encher, tá? Mas eu já vou vir com a bazuca nova, né? Já vamos esvaziar ela. Só descer lá pra baixo da nossa loja lá. Olha que massa, o retrovisor ali funcionando, rapaziada. Retrovisor tá muito bom funcionando aí, tá? Pula. Opa. Cuidado. Esse caminho aqui eu já sei de cor. Onde tá passando aqui pelo Dogão da Lourdes, rapaziada. É um caminho que eu já tô muito experiente nesse caminho aqui. Enfim, rapaziada, eu não sei qual bazuca ainda que eu vou pegar. Possivelmente vocês vão querer alguma BR. Se eu não me engano, eu tava com uma de 12 mil litros, se eu não me engano. Que era da... Não lembro se era da Farm Centro-Sul. Ou não, qual que era, será? Vamos ver. Mas eu lembro que eu tinha uma bazuca aqui. Deixa eu só ver, rapaziada, certinho todos que eu tenho, tá? Só pra matar aqui a curiosidade. Acho que era essa daqui mesmo, ó. Era Jan Tanker de 12 mil. Acho que eu vou continuar com ela ainda, rapaziada. Eu tinha ela aço inox, só que dessa vez eu vou estar pegando ela vermelha com as faixas brancas, tá? Vou só mudar a cor. Vou pagar 38 conto e já vamos lá puxar essa cevada. E depois a gente vai ter que ver se eu vou substituir esse Valtra ou não. Tô pensando seriamente se eu substituo ele ou não. Por enquanto eu vou ir com essa bazucona aqui mesmo aqui no Valtra. Mas depois a gente vai mudar para algum trator BR. Quem sabe na gameplay de amanhã, tá? Às 11 horas da manhã. Até, galera, vou dando dicas aí. Eu tenho algumas opções aqui para mostrar para vocês. Questão de tratores, a gente tem os BH, né? Tem o BM Series também, que também é um trator bem bonito. A gente pode estar deixando a cavalaria dele o máximo 125 CV. Só que assim, esse trator aqui, rapaziada, que eu tenho, ó, ele tem 210 CV. Então a gente tem que ver algum trator que vai conseguir bater a cavalaria lá. Igual esse aqui tem 205, né? Não chega ainda nos 210, mas tá quase lá. E esse outro aqui chega até no máximo 180, que é o Valtra BH 140 Series. E enfim, né?
Esse daqui é, tem menos ainda, tem 82, 92. São os tratores bem pequenos, mas eu não posso colocar muita máquina pequena aqui, porque vocês sabem como que tá complicado pra gente trabalhar aqui embaixo. Até tem esse outro Valtra aqui, rapaziada, que ele é uma edição brasileira. Eu só não sei o que que os caras mudaram nele, mano. Deixa eu dar uma olhada. Aqui, ó, South America, tá ligado? Será que não é esse mesmo aqui que eu tenho, velho? Não é esse mesmo que eu tenho? Vamos só conferir o que eu... Não, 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 mesmo não. Ele era branco aqui antes, né? Quando a gente viu, ó. É o T194. Esse aqui também é um Valtra T. Só que ele vai até 250 CV, rapaziada. Modificado. Né, os caras modificaram ele. Pra... pode ser esse daqui, rapaziada. Porque já vai pra 250 CV. E eu posso estar mudando a cor da roda dele. Eu posso estar deixando qualquer cor a roda. Eu acho que um pretão aqui ia ficar bem qualificado pra ele. É exato, né? O mais escuro. Não vou colocar as rodas azul que vai cagar tudo o trator, né, rapaziada? Mas eu acho que a Jet ia ficar bem legal. Enfim, vamos falar o seguinte: quem concorda que eu compre esse T-Series, tá? Que é de 250 CV, né? Vai ser um pouco mais do que o outro. Comenta aí o hashtag 250. Só pra gente ter uma ideia, uma noção aí, porque eu posso estar fazendo isso na gameplay de amanhã. Então, é com vocês, rapaziada. Comentem muito, comentem pra caramba. Que quanto mais comentário tiver, mais eu vou entender que vocês querem. Fechou? Enfim, vamos passar. Tirar aqui essa lona, ó. Coloquei as faixas brancas, porque a última vez que eu tinha pintado essa bazuca de aço inox, eu deixei as faixas brancas. E eu achei que daí não ficou muito bom, não, né? Porque não deu pra enxergar. Eu tive que depois pegar e mudar pra vermelho de novo, porque não combinou muito. E galera, eu não sei se eu vou comprar esse terreno aqui do lado. Pela questão de subida, tá? Que eu não sei se meu trator, minhas máquinas aqui vai dar conta do recado, tá? Mas aqui também, esse campo 16, eu tô pensando seriamente em tá comprando ele. O campo 69 eu vou estar vendendo. Eu só vou subir com o trator primeiro aqui. Eu quero vender o campo 69, que é um campo que pra mim não vai ser viável por ser muito pequeno, não vai me dar muita renda. E eu posso estar ganhando dinheiro com ele. Só assim, eu não sei se quando for vender esse campo, não vai vender as coisas que tem ao redor. Então eu vou ter que cuidar isso. Caso eu conseguir vender só o campo, eu vou vender. Caso for ter que vender as coisas que tem ao redor, eu vou deixar quieto, porque eu preciso da minha sede. Lá no lado do campo 69 tem um chiqueiro. Então não tem o porquê de eu vender o chiqueiro, sendo que eu vou utilizar ele, né, rapaziada? Não tem nem lógica, não tem nexo nenhum. Não, na verdade, tem nexo algum, né, se eu for estar vendendo aquele chiqueiro. Não tem porquê de nós estar fazendo isso. E, cara, deixa eu só lá esvaziar. A nossa massa e ferro já deve estar cheia. Eu vou comprar de volta a máquina da Carol, tá, rapaziada? Aquela John Deere S500 e... Eu vou pegar mais forte agora, vou pegar 50, eu acho. Vamos ver. Tô pensando em trocar essa massa e já pela John Deere da Carol, que também vai ficar top. Vai colocar aquele outro Valtra Soult, né, aqui nessa bazuca. Vai ficar um conjunto bem legal, porque ficou legal esse Valtrinha dessa bazuca. Mas eu vou estar deixando ele com as rodas escuras para ficar mais qualificado. Deixa eu só esvaziar essa cevada aqui. Eu quero ver agora essa questão do campo 69, se eu consigo estar vendendo. Ai, não vai dar, rapaziada, ó. Se eu for vender o campo, eu vou vender tudo minha sede. Aí automaticamente vai vender o chiqueiro, vai vender o pasto das ovelhas, vai vender o confinamento das vacas, o galinheiro, o nosso silo, a nossa casa, tá tudo aqui em cima. Então não vou conseguir vender. Eu queria tirar o dinheirinho a mais, só que infelizmente eu não vou conseguir. Mas enfim, faz parte da vida, né, pesada? Não tem o que nós fazer. E tá, eu acho que agora eu já posso colocar esse outro trator aqui para plantar. Por enquanto eu tô com o FL no trator, tá, rapaziada? Porque eu deixei por gosto mesmo, tá? Eu já devia estar tirado ele antes aqui na plantadeira, mas isso não dá nada não. É bem de buenas, pai. Vamos lá então, filhão. Vamos subir. Eu vou estar deixando ele acompanhar as linhas, rapaziada. Igual a gente fez aquele mesmo esquema de antes, tá? E vai ficar uma série muito louca. Vou começar a trocar as máquinas. Vamos fazer essa série pra frente. Vamos ver que massa que vai ficar. Lembrando, 3 vídeos por dia, de segunda a sexta, tá? Então, 11 horas da manhã, 3 da tarde e 7 da noite. E no sábado e domingo, apenas um. Lembrando que no domingo passado não saiu o vídeo, porque eu não tava muito bem, eu quis dar uma descansada, tá renovando as energias pra vir gravar, né, rapaziada? Porque todo dia no PC não funciona, pai, não funciona. A cabeça não funciona. Tem que aproveitar a vida também, né, rapaziada? Além de ter o um compromisso aqui, tem que aproveitar, né, mano? Não tem que ficar só 24 horas
na frente do PC, senão o cara, a cabeça não funciona, tá ligado? Não funciona. Vamos só ver se o funcionário vai contar certo, rapaziada. Deixa eu colocar aqui, quero ver se ele vai ir e voltar aqui certinho. Só pra ver se a gente não vai ter nenhum problema. Beleza? Mas eu acho que ele vai... Acho que ele vai mais suave, rapaziada. Enfim, eu vou finalizar esse episódio por aqui. Hoje, então, a gente pegou essa bazucona aqui monstruosa, rapaziada. Essa Jan Tanker de 12 mil litros. É, lembrando pra vocês que eu já tô aqui, então, agora com 8.600 litros de cevada. Já vamos tacar lá pra baixo, lá no caminhão. E amanhã, às 11 horas da manhã, eu vou decidir se eu troco ou não esse Valtra, tá? Vou continuar aqui o serviço, vamos ver se eu vou trocar. Deixa nos comentários a hashtag troca ou hashtag não troca. Vou finalizar esse vídeo por aqui, clã. É nóis, se inscrevam no canal quem for novo, rumo a 700 mil inscritos. Aquele abraço, fiquem com Deus, valeu. Família Crazy Gamer, tamo junto, é nóis. Valeu, fui!